Meus queridos, olha só que horas tem. 1h19 da manhã. Indo para as 2 da manhã, quase 2 horas da manhã. Eu estou desde as 10h30 da noite tentando upar a bosta do vídeo dos personagens que eu atualizei para o Mortal Kombat Project para a Season 2.9. Eu estou desde as 10h30 da noite tentando upar esta bosta, mas adivinha? Vou mostrar aqui a placa da Discord para vocês, né? Adivinhe o que que aconteceu? É esta porra dessa internet lixo do caralho resolve me deixar na mão. Puta merda, hein, cara. Quando eu digo que tá foda, que nem um vídeo de desabafo que eu fiz, ó, que eu tô upando aqui, ó. Agora que começou com essa merda. 2 fucking horas ainda. Eu vou ter que ir de novo, eu vou ter que dormir e deixar essa bosta upando pra publicar só amanhã. Eu ia publicar hoje também esse vídeo sobre essa bosta que tá o YouTube, essa merda que ainda tá o YouTube, tá piorando cada vez mais. Agora que terminou de upar o vídeo dos personagens do Mortal Kombat Project que eu atualizei com as novas reações da Season 2.9. Agora que terminou, um vídeo de menos de 5 fucking minutos. Era pra ter levado 20 minutos no máximo pra upar. Só consegui upar agora. Eu tô desde as 10h30 da manhã. Puta que pariu. Puta que pariu. 10h30 da manhã. Eu não posso gritar agora, não posso. Tenho vontade de gritar, de jogar tudo aqui, que a parede é enorme, mas eu não posso. Porque minha mãe tá dormindo agora. Minha mãe tá dormindo, a minha irmã quer dormir. Não posso. Minha vontade é enorme. Os queridos, é enorme. Que puta que pariu. Não basta eu já estar puto com o YouTube, com a situação que o YouTube está, como eu fiz no vídeo, que eu vou ter que postar só amanhã. Não basta isso. Essa bosta dessa internet me resolve. Me resolve ficar caindo, oscilando toda hora. Ah, meus queridos, é isso que dá. É isso que dá a gente viver num país, num Brasil, onde a internet é uma bosta, uma merda. Vídeo que era pra ter publicado já 11 horas da noite, o vídeo do Mortal Kombat Project, não era nem pra levar 20 minutos pra upar. Internet oscilando um monte e ainda mais YouTube mostrando ali 1h30 restante, 1h30 pra upar um vídeo de menos de 4 minutos. YouTube, aí você. Aí vocês não querem, né, YouTube, pessoalzinho do YouTube. Vocês não querem que eu fique puto com vocês. Aí vocês vão e mandam e-mail pra mim ainda, dizendo que a situação vai melhorar, seu Guilherme, não sei o que, não sei o que. Melhorar o caralho, tá piorando cada vez mais esse YouTube. E amanhã vocês vão ver isso aí. Mais um vídeo de desabafo sobre o YouTube que eu fiz. E tá vindo a calhar, viu, porque... Meu Deus do céu, cara. 1h30 pra upar um vídeo de menos de 4 minutos. Menos de 5 minutos, quer dizer. Um absurdo. Um absurdo. Agora é melhor eu... parar aqui... ir dormir. Vai dar 2 da manhã. Deixar essas bostas. Essas bostas, essas merdas upando aqui. Vai demorar uma eternidade pra upar essa bosta. Fazer isso, né? É o jeito. E deixar pra amanhã os vídeos. E amanhã já tava planejando fazer outras coisas, já, outros vídeos. Que eu vou explicar amanhã, inclusive. Os vídeos que vão rolar amanhã. Tá?
Ah, mas... Olha, é foda, viu? É foda. Eu vou dormir, que é melhor que eu faça, e já paro por aqui, porque minha irmã e minha mãe já estão dormindo e não quero mais incomodar elas. Foda. Frustrante mesmo. É frustrante. Gente, bicho. Caralho.